é uma plataforma vibratória que nos permite fazer exercícios que recrutam o maior número de fibras musculares com total segurança. Essa plataforma vibratória traz inúmeros benefícios ao aluno, como, por exemplo, a melhora da circulação, um aumento de força, de amplitude articular e também de resistência muscular. Essa é uma verdadeira inovação quando se fala em treino e condicionamento físico, já que podemos trabalhar minimizando os fatores de impacto e tensão em um curto espaço de tempo. Procurei a Academia Fernando Daniel pelo bom atendimento, instalações, equipamentos adequados e profissionais qualificados.